Olá, muito boa noite. Sejam todos bem-vindos ao concurso número 16 do Totolote e do Jokers, nesta terça-feira, 20 de abril de 2021. As balas numeradas de 0 a 9 para o Jokers e de 1 a 49 para o Totolote já se encontram nas devidas esferas. Foram também já conferidas pelo júri do concurso presente aqui nos estúdios. Como sempre, começaremos pelos 6 números do Totolote, números que esta semana dão para o primeiro prémio 2.837.464 escudos. Feitas as apostas, acompanhe agora connosco a extração e tenha boa sorte. Aí temos a primeira bola, dita o número 11, pode marcar o número 11. O segundo número do Totolote é o 40, número 40. Aí temos o terceiro número, 38. Número 38. O quarto número é o 43. Número 43. Já aí temos o quinto número, ainda na casa dos 40, marca 47. Número 47. E o sexto número é o 22. Número 22. São então estes os 6 números do Totolote esta semana. Pela ordem da saída, temos o 11, o 40, o 38, o 43, o número 47 e o 22. Vamos agora ordenar a chave do Totolote. Antes de passarmos para os 6 algarismos que compõem o número premiado dos Jokers. Vamos a isto. Comecemos então pelo menor de todos esta semana, ordenando a chave do Totolote, o 11. Marque o número 11. A seguir ao 11, temos o 22. Número 22. A seguir ao 22, marque 38. Número 38. Depois, o número 40. O 43. E o 47, o maior de todos esta semana. 11, 22, 38, 40, 43 e o 47. Esta chave dá para o primeiro prémio 2.837.464 escudos. Vamos agora também conhecer os 6 algarismos dos Jokers. Como sempre, cumprimentamos a Cátia Furtado. Boa noite, Cátia. Vamos a isto porque no primeiro prémio do Joker temos esta semana 860.940 escudos. Boa sorte! Joker começa a formar-se, já sabe, deve marcar da direita para a esquerda. Já aí temos o algarismo das unidades, marque 0. O Joker, esta semana, termina pelo 0. 0.
depois do 0 para as unidades, vamos agora marcar o 9 para as dezenas. 9. Marca 9. Aí vem o algarismo das centenas, o que dá o quarto prémio do Joker. Pode marcar-se o 8. 8. Portanto, todos os bilhetes terminados em 8, 9, 0, 890 têm o quarto prémio do Joker. Para a unidade de milhar, já aí temos o 2. Marque 2, porque conhecemos também o terceiro prémio dos Jokers. 2, 8, 9, 0. 2.890. Dezenas de milhar, vamos marcar o 4. 4, e conhecemos também o segundo prémio dos Jokers. 4, 2, 8, 9, 0. 42.890 é o segundo prémio dos Jokers. Para o número premiado do Joker completar, marque 1. É o 1. Portanto, o número premiado do Joker esta semana é o 142.890. 1, 4, 2, 8, 9, 0. Este número dá para o primeiro prémio 860.940 escudos. Antes de fechar, vamos apresentar aqui as chaves ordenadas do Total Loto e do Jokers. Começamos primeiramente por conhecer os seis números do Total Loto. O 11, a seguir o 22, o número 38, o 40, 43 e o 47. Jokers, 0, 9, 8, 2, 4, 1. 142.890 por algarismos 1, 4, 2, 8, 9, 0. Para o primeiro prémio dos Jokers, 860.940 escudos, enquanto que para o primeiro prémio do Total Loto temos 2.837.464 escudos. Esperemos que ao conferir os seus boletins encontre estes números, se não, já sabe, continue a tentar. Não se esqueça de jogar também na Lotaria Nacional, porque pode ganhar prémios que vão até 1.200 contos e estará sempre a ajudar a Cruz Vermelha de Cabo Verde a ajudar os que mais precisam. Foi um prazer ter estado consigo. Continuação de muito boa noite. Até para a semana, se Deus quiser. Jogos Sociais de Cabo Verde. Jogue, ajude e ganhe. Boa sorte. Extração indireta.